local onde as volantes desembarcaram. Certo, é muita emoção, viu, Adebal? E eu espero que daqui a pouquinho a gente esteja lá onde aconteceu o fato, de verdade, para a gente presenciar aí. Estamos exatamente no local onde desembarcaram as forças policiais comandadas pelo Tenente João Bezerra. Esse local é conhecido como Forquilha, fazia parte da Fazenda Angicos. E a trilha que nós seguiremos agora foi a mesma trilha que os policiais fizeram para atacar Lampião e parte do seu grupo lá na grota. E também foi a mesma trilha que eles retornaram aí já com as cabeças degoladas e embarcaram aqui. À época, nesse local, tinha uma pequena plantação de melancia e uma pequena plantação de feijão, milho, enfim. Seu Duval conta até que quando ele voltou, ele passou por aqui e até chupou uma melancia, né? O Pedro de Cândido foi liberado antes e seu Duval foi liberado depois. Então esse local aqui era um local, tem uma casinha que se chama Casa de Rancho, né? Que era uma casa que eles passavam o dia, e a Casa Grande do Angico, que fica a alguns metros daqui, em cerca de uns 300, 400 metros descendo o rio, que era a casa de Dona Guilhermina Rodrigues Rosa, que era matriarca da família Rosa. E aqui só ressaltando, que é subindo, e aqui é uma depressãozinha, né? Até chegar no Alto das Perdidas, que é onde o comandante dividiu as volantes. É, e a gente vai caminhando, vamos caminhar pelo Riacho da Forquilha. Ô, senhor Duval, a casa da fazenda ficava então às margens do rio? Na margem do rio, na beira do rio mesmo. Eu fui pela beira do rio até chegar lá na Forquilha, né? Onde estavam as volantes todinhas ali, esperando João Bezerra. Sila, nós estamos nos aproximando da Forquilha, quando nós então estaríamos subindo para a grota. O que é que você está sentindo, Sila, nesta viagem? Que é um riacho que deságua aqui no São Francisco, que está aqui ao lado. E vamos também, aí a gente sobe o Alto das Perdidas, depois desce e já encontra na grota o Riacho de Angico, que por algum tempo foi chamado também Riacho do Ouro Fino, né, por conta do espólio de Lampião. É, naquele tempo não tinha nenhum acesso aqui, como a gente está vendo aqui, lógico que não. Agora, mas tinha alguma... Não, o acesso aqui era esse, só que ele era mais fechado. Mas tinha uma... Era esse que a gente está fazendo aqui. As famosas veredas. Ah, né? Veredas, varejo. Feita por bode. Aí, qual é a sensação de estar percorrendo o caminho das volantes? Pô, é espetacular você poder percorrer o caminho original, né? O caminho realmente em que os policiais fizeram para chegar até o coito. Isso aí é muito bom, você ver a história verdadeira como ela é, que é isso que a gente precisa no mundo. É, pessoal, a trilha que a gente está fazendo aqui, aqui ao lado está o Riacho da Forquilha. É os tipos de riacho do sertão que só corre água quando chove. Então, ó, aí é o Riacho da Forquilha, lado direito, e lado esquerdo, um pouquinho mais para lá, é o do Angico. A gente vai já caminhar um pouco dentro da Forquilha. Agora nós já estamos caminhando dentro do leito do riacho, o Riacho da Forquilha. Correndo água, como vocês podem ver. É difícil isso a gente pegar nessa época do ano, mas a gente deu sorte e vai estar mais ou menos parecido com aquela manhã do dia 28 de julho. Riacho da Forquilha. Para quem não conhece o roteiro da trilha. Meu amigo Marcos, o que você está achando aqui de estar indo para a Grota do Angico? Por onde as volantes foram aqui, a gente andando no leito do Riacho da Forquilha? Sempre tive esse desejo inquietante de refazer o trajeto original que as volantes fizeram, né? E está sendo muito proveitoso para mim, porque eu estou conhecendo aqui a toda a realidade, todo o contexto aqui do relevo do local. Né, e podendo verificar a dificuldade que os policiais volantes tiveram naquela época, né, mas com certeza foi muito mais difícil para eles. Então assim, está sendo muito proveitoso, né, maravilhoso refazer essa trilha original aqui. E isso aí, agora a gente vai sair do leito do riacho, que está aqui do lado direito, e vamos pegar subir na trilhazinha que a gente vai fazer. Ó. Então para vocês entenderem que foi um mix de caminhada dentro do leito do riacho da Forquilha e pela trilha das veredas, como a gente chama. Bem, pessoal, aqui a gente está no início do Alto das Perdidas e em 1997, eu acho 98, não estou lembrado bem agora o ano,
A Sila, ex-cangaceira Sila, mulher de Zé Sereno, esteve aqui, só que era uma época muita seca, inclusive tem esse vídeo, e ela se encostou nessa Baraúna, centenária, juntamente com o nosso grande mestre e amigo, saudoso Paulo Gastão. Era, quando, as pesquisas, quando eram feitas aqui, eram feitas com muita seriedade, sempre foram feitas com muita seriedade, mas com muita alegria. Principalmente a alegria do Paulo, a Sila, muito sempre solista e alegre, e muito verdadeira em suas palavras. E a gente pode ver bem a mudança da vegetação. Exato. Da outra vez a caatinga estava esturricando. É, meses aqui de verão, a gente chega a atingir 48 graus aqui dentro. Então, uma sensação térmica lá de uns 50, 51, é horrível. Vocês imaginem na época dos cangaceiros, com todo aquele equipamento, armamento, roupa e o medo. Já era provável que no dia do acontecido aqui a vegetação talvez estivesse como está aqui agora no momento, né? Segundo os relatos que todos nós temos, que tivemos a oportunidade de estarmos aqui com alguns ex-volantes, ex-cangaceiros e os coiteiros, estava exatamente como está agora. Um clima ameno, chuvinha fina no final do dia e os riachos com pouca água. A subida, para quem não tem costume, gente, cansa um pouquinho, mas nada que vá matar ninguém. E é bem tranquilo, até o Alto das Perdidas. Vamos já chegar lá. Chegamos aqui ao Alto das Perdidas, local onde se dividiram as forças volantes. Bem, pessoal, aqui se dividiram as forças volantes policiais, comandadas pelo Bezerra. Uma força foi por esse varedo, essa vereda que está aqui, que foi a força do sargento Aniceto Rodrigues. Tenente João Bezerra seguiu por essa trilha que a gente vai seguir agora, o aspirante Francisco Ferreira de Melo pela esquerda. O Ferreira de Melo, ele vai acessar o riacho do Angico, e o João Bezerra vai ficar no alto da grota. Já o sargento Aniceto acaba não participando da ação, porque ele se perde. Então aqui divide a tropa, né? Divide. Em três frentes, no caso, não é isso? Na meia serra, está descendo justamente para onde estava o cangaceiro. Aí eles pararam para se combinar de que jeito cercavam os cangaceiros, como era o centro. E ficou um comandante, que era o Chico Ferreira, ficou na boca, desceu para tomar a boca do riacho embaixo. Aniceto tomou a boca do riacho por cima. E João Bezerra desceu na meia serra com a volante dele. E quando nós chegamos em cima, na Chapada da Serra, aonde a gruta ficava assim, onde eles morreram, né? Bonice, ele chegou, chamou Chico Ferreira, chamou o aspirante Aniceto, o cabo Jovenço, disse: você, Chico Ferreira, desça por aqui mais Pedro. Aí ele desceu, Chico Ferreira, com a volante dele, capa, cabeça do riacho. As três frentes são comandadas por dois oficiais, o sargento e o tenente, e um aspirante oficial, que é o Ferreira de Melo. Não tem, não há relato que ele estivesse ouvindo nenhum barulho por parte dos cangaceiros. Eu tenho um relato do sargento Elias, que ele disse que ficar, e do sargento Antônio Vieira também, disse que eles ficaram tão perto que ouviu o ronco dos cangaceiros. Aí ele... Digo, vixe, nossa senhora, cá comigo, já estão acordados. Aí escutei assim, ele disse, o que é que você está vendo? Ele viu também, digo, tenente, pronto, aqui está bom, deixa o senhor. Diz, não, espera aí, que eu queria deixar ele correr, né, embora, porque quando eu vi, digo, pau quebra já aí. Que é um dos estudos que está sendo feito pela arqueologia do cangaço, que muita gente diz, ah, os cangaceiros não ouviram. Teve muitas variáveis que a gente vai conversar lá embaixo, né, Aderbal? Mas uma das coisas é a acústica da Grota do Angico. E tem gente que pensa que a Grota do Angico, quando ela perguntava, já era aqui, descendo aqui do lado das Perdidas. Porque realmente quem nunca veio aqui imagina mil coisas que fogem à realidade. Só que daqui até o Lampiental a gente ainda vai descer um bocado de coisa aqui descendo, né? Está bem à frente ainda. É, um bocado para entender a geografia. A trilha original, ela era estreita ou isso aqui foi feito como ponto de apoio
para as pessoas descansarem. Isso aqui foi para a questão do turismo, né? Mas ela era bem fechadinha mesmo. Mas, ó, então, no caso, quando ele dividiu a tropa, aqui, né? Na época que ele dividiu a tropa, essa trilha já existia, então. Existiam os varedos. Vereda. Isso aqui, ó. Vereda. Certo, bem estreitinho. Bem estreitinho. Tá vendo aqui, ó, se vocês verem aqui, vocês vão ver que tem uma trilha. É. O campeão chegou aqui dia 23 de julho. Certo. Um sábado. Duval e Pedro estiveram praticamente todos os dias aqui. Júlio Félix, Manuel Félix. Duval trouxe uma encomenda para Lampião 3 dias antes do ocorrido. Ou seja, dia 28 ele trouxe dia 25. Quando Zé Sereno chega aqui também. Se não fosse Duval e Pedro, isso não teria acontecido. O Brota está aqui. Qual foi a intenção deles? Arrudear. Pegar o flanco, é. Uhum. Cercar a grota. Isso. Aqui ficava a coluna de Bezerra. Aqui... Ferreira e Ferreira, aqui, Aniceto, Aniceto, fechou. Só que aqui não ficou ninguém. Que Aniceto sumiu, né? Só foi essa coluna aqui, essa aqui, que se espalhou pra cá. Entendi. E pra cá. E também a zebra... A questão do tiro também, antecipado, né? É, a zebra que deu foi essa, o soldado atirou antes da ordem de Bezerra, porque o cangaceiro chegou bem pertinho, né? Exato. Acaba, mandou bala. Foi uma oportunidade gente, agora a gente tá andando aqui do Alto das Perdidas, a gente tá descendo aqui um pouco. Que é o percurso que João Bezerra fez. Enquanto o aspirante, o Ferreira de Melo, ele foi lá por baixo, ele desceu aqui até o leito do Angico. Fica alguns metros aqui. Por isso que a gente disse que desceu, né? E aqui é a trilha do Bezerra e lá para dentro foi por onde foi o Aniceto. Estamos descendo, agora já é onde descida, até o local onde realmente se desce para onde os cangaceiros estavam, o primeiro grupo que era de Lampião. A descida aqui, gente, fica mais acentuada. Está chegando perto do local que nós vamos realmente descer para onde Lampião estava arranchado. O Alto das Perdidas ficou para trás da gente aqui, já um pouquinho distante. Vamos já descer. Mais ainda, quer dizer. Pronto, gente. Aqui é onde se desce lá para o leito do riacho do Angico, ali embaixo. Nosso grupo está vindo aqui, ó. Vamos descer. O aspirante Ferreira, lá no Alto das Perdidas, ele desceu mais ou menos isso aqui, até onde o pessoal está ali embaixo no leito do riacho, para caminhar por dentro do riacho. Por isso que se diz que ele desceu. Aí, Jair. Bem, aqui foi o ponto que o tenente João Bezerra ficou, né? Segundo o relato dos soldados, ele veio para cá. Claro que isso aqui estava um pouquinho mais fechado. E aqui ele ficou. O Ferreira de Melo vai descer um pouco mais abaixo, no riacho. E os soldados do Bezerra vão ficar mais do lado esquerdo, menos aqui do lado direito, até porque estavam ali embaixo, do grupo de Lampião. Porque as pessoas imaginam que estava todo mundo juntinho, colado. Não, não estavam. Eles estavam espalhados. Então, no leito do rio havia muitos cangaceiros espalhados. Talvez também tenha sido isso a facilidade em da fuga de alguns deles. Os que estavam mais próximos a Lampião não tiveram tanta essa oportunidade de fugir. Então, o ataque começa lá embaixo, na grota, né, com, Ferreira, com a equipe da coluna Ferreira de Melo, e depois aí essa coluna daqui do Bezerra avança. E é bom ressaltar também, Jair, que muita gente fugiu, quando as pessoas não vêm aqui, não tem essa noção, agora está todo mundo tendo. Por exemplo, ó, aqui do lado esquerdo, lá embaixo onde está o riacho. É. Então, para cima tinha muita gente, então era difícil acertar um cangaceiro lá embaixo. Exato. Né? A pessoa pensa que era fácil, era um tirar o alvo. Não, ou a mata que tem aí, na época devia estar mais ou menos assim. E o pessoal de cima arribou. O problema, veja só, o que contam alguns cangaceiros, contaram alguns cangaceiros. Teve um cangaceiro que já foi fugindo logo. Outros retornaram, que eu digo, eles desceram o riacho para saber o que estava acontecendo e acabaram, de uma certa forma, vendo que a situação não era boa e voltaram. Quando eles voltaram para fugir, foram atingidos. Até Candeeiro diz, lá para o lado onde os tiros começou em Lampião, né? Exatamente, para o lado. Para cima, não estava dentro do fogo. Ele não estava aqui, ele estava num outro espaço, que a gente pode ir lá depois, que é lá na frente. Ah, vamos lá, vamos, né? Depois. Mas não estava aqui. Aí as pessoas acham que estava todo mundo juntinho ali. Colado, e a polícia chegou, pá, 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 e eles não revidaram. Não, não foi isso aí. O pessoal estava todo espalhado.